eu vou para pegar um patimento aí. Vem, Bold. Vai pra rua, tá? Vem, fica aí. Fica aí. Fica aí, cachorro mal. Tem que dar uma cara pra ele. Fica quieto. Tá, não, bicho, ele latiu. Ó, uma carne batiu. Oi, quanto custa um apartamento? R$ 8. Tá bom. Tá, peguei. É no terceiro andar, hein? É do terceiro andar, acho. É aqui. Ah! Subi. Deixa eu guardar aqui, ó, pra não perder. Ai, ai, ai. Agora eu vou me deitar. Aqui, ó, ficar aqui dormindo amanhã no colégio enquanto eu peguei um apartamento pra mim. Amanhã é um novo dia. Ai, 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 que hora é? Hã? Ah, não, já, meu pai do céu, já é 8:30. Eu preciso me arrumar. Eu vou hoje com meu pai no cinema. Hoje eu preciso. Vou correr. Corre. Corre. Preciso pegar o elevador, porque vou descer a escada mais rápido. Corre, corre, corre. Corre pra casa do meu pai. E aí, pai? Oi. Vamos lá? No cinema? Vamos, sim. Bora, então. Vai, pai. Ai, ai. Desci do carro. Ó, pai. Hein? Ah, vamos qualquer filme aí. Tem. Tem. Qual filme pode ter? Tá, escolhe um filme. Tá livre. Meu Deus, tem muita gente. Vamos lá. Tem dois bons. Bom. Meu Deus. Vou começar. O pai acabou, pai. Vamos lá? Vamos. Vamos embora pra casa. Eu tô morrendo aqui de cansado, pai. Todo mundo já foi embora. Vamos embora. Já tá de noite. Vamos embora, pai. Vou dar ré aqui, tá? Bora pra casa. O dia bom. O dia muito bom. Hoje é Grenal. Grêmio Inter. Na Copa São Paulo. Eu vou correndo. Para aí, meu pai. Ô, pai, me espera aí, bi. Desligar. Que não pega. Sinal. Tem aí. Não tem aí. Vai, bebê. Este. Tem aí, pai. Já. Ah, não. 59, preciso correr.
Bicho, oi, esse engolindo óculos. Vou ter que comer minha carne aqui, então. Liga a TV. Pai, liga a TV. E aí, pai? Tá tranquilo aí? Gol! Beleza, pai! Gol! Fazendo cruzamento, a chance do Gol do Inter. Tá brincando comigo. Pênalti. Acabou. Deixa eu desligar aqui. Ô pai, o Inter ganhou a Copa. Me explica isso. Ô filho, não tem explicação, Tá bom. tá? Vai Faça comer. carne, o bife. Muito obrigado. Vou lá. Boa noite. Tchau, filho. Tá, eu vou lá, tá? Falou. Acordei de manhã. Que hora é? Meu Deus. Preciso correr pro colégio. Preciso correr. Corre, corre. Nem me arrumei direito. Já tô arrumado. Ô, Bolt. Corre. Cheguei atrasado de novo. No primeiro dia do colégio. Subi a escada. Aqui, sexto. Cheguei atrasado de novo. Bateu, bateu, bateu. Bateu o sinal. Vai embora. Deixa eu pegar minha mochila aqui. E eu vou para casa. Tô cansado. O colégio acabou às 5 horas. Já é 5 horas. Tô cansado. Vou para casa. Ai, ai, hoje é um novo dia. Que hora é? Ih, preciso ir pro colégio logo. Hoje vai ter aula. Segundo dia de aula. Eu não posso me atrasar, né? Isso sim. Eu tô me descendo da escada, eu não posso me atrasar. Ah, o problema, não posso me atrasar. Eu vou correndo. Vai, preciso correr pro colégio. Vai, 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 vai. Vai. Oh. Deixa eu ver que hora é. Meu Deus, cheguei um pouquinho atrasado. Ah, segundo dia de aula. Ai, ai, ai. Sexto ano, vai. Vou abrir. Ih, filho, chegou atrasado. Quem é tu? Ah, não apresentei. Eu sou o Luiz, professor de inglês. Ai, ai, ai. Que bom, sou bom em inglês, né? Eu vou pegar aqui meu mochila e botar aqui. Hora de estudar. É hora de estudar. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ufa. Que bom, acabou. Tchau, pessoal. Deixa eu botar minha coisa. Eu peguei minha mochila. Agora eu vou ir te mandar para casa. Eu tô muito cansado. Preciso correr para casa. Tchau. Amanhã vai ter aula de informática muito top. Agora eu vou correr para casa. Já, eu preciso deitar pra dormir, pra acordar pra amanhã. Ai, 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 ai. Hoje é um novo dia.
Meu pai do céu, deixa eu olhar meu celular. Meu Deus, a hora. Eu preciso ir pro colégio. E pra informática, hoje é informática. Preciso ir pro colégio. Corre, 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 corre. Eu preciso ir pro colégio, meu Deus, que atrasado. Eu estou atrasado, muito atrasado. Deixa eu dar uma comidinha pro Bolt, fica quietinho. Vai rápido, Bolt. Beleza. Beleza, eu preciso de correr pro colégio. Corre, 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 corre. Meu Deus, meu Deus. Eu tô me atrasando. Ai, tô me atrasando. Ah, meu Deus, eu tô chegando atrasado. Meu Deus, Deus. Ah, meu Deus, eu tô chegando muito atrasado. Professor. Ô, filho, por que tu chegou atrás de novo? A minha desculpa. Essa é a última vez. É, livro informática, beleza. Vou mexer com o computador aqui. Agora vamos apertar pro Google. Escrevi Free, Enter. Agora vamos jogar Mario. Player. Vamos lá. Não. Tá bom. Toma. Não. Bateu o sinal, é sério? Meu Deus. Bateu o sinal, eu vou voltar pra casa. Tô morrendo de cansado. Ai, ai, tô morrendo de cansado. Eu vou voltar pra casa. Eu não sei o que vai ter amanhã, porque acho que vai ter informática. Eu acho que vai ter informática, porque amanhã vai ser um dia mais bom. Ai, ai, ai. Acordei, bicho. Que hora é? Meu Deus. De novo. Ah, de novo chegando atrasado pro colégio. Ah, fazendo falta. Hoje vai ser geografia. Eu preciso ir lá. Preciso correr pra colégio. Meu Deus! Preciso ir pro colégio. Meu Deus, chegando atrasado. De novo. Bem a hora. Aula de geografia. Meu Deus. Chegando atrasado. Sexto ano. Ah, abri. E aí, professor? Aí, filho. Chegou atrasado de novo? Bem a hora, vai começar a hora. Epa, então vamos lá. Lá. Hoje vamos fazer geografia. Pega o teu caderno, Lucas. Vai fazer geografia. Peguei meu caderno, professor. Vai estudar. Tá bom. Olha um mapa muito tri. Mapa de mundo. Agora vou estudar. Ai, ai. Acabou o colégio. Uhul. Ai, peguei minha mochila. Agora vou lá pra casa. Foi bom conhecer tu. Agora vou pra casa porque amanhã eu não vou ser. Não sei o que vou ter. E eu vou descansar. Meu Deus, tanto canseira, vou voltar pra casa. Ai, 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 hoje é um novo dia. Vamos ver. Meu Deus, tá, cheguei a hora, vou chegar no colégio a hora certa. Depois bateu, eu vou chegar. Eu vou chegar a hora certa do colégio. Ufa. Vou chegar a hora certa. Eu ainda preciso correr pra ir pro colégio. Hoje vai ter história. História. História boa. Corre, não sei que hora é. Ah, não. De novo. Uma hora. Sempre chego. Agora é uma hora. Nem é uma hora. Duas poucas. Epa! Chegou atrasado, Lucas? Ah, me desculpa, professora. Não tem problema. Tô recém começando. Ah, beleza então. Ufa, recém começando a aula. Peguei o livro da história. Vamos lá. Hoje vai ter. Ufa! Terminei e. Ufa, terminei.
pensei. Meu Deus. Peguei minha mochila. Tchau, pessoal. Fui. Terminei a aula. Ainda eu não me atrasei. Ufa, agora preciso voltar pra casa, porque amanhã eu vou ter um novo dia. Ai, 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 hoje é um novo dia. Vamos ver que hora é. Meu Deus. Vou chegar acho de manhã, bem cedo do colégio. Que legal. Bora ir logo. O colégio. Vamos lá. Tchau, Baldi. Vamos lá, bora pro colégio. Epa! Que é isso? Tá fechado. E aí? Vai abrir daqui a pouco. E eu agora vou ficar esperando aqui pra depois abrir. Ai, ai, ai. Meu Deus, eu dormi. Não sei que hora. Meu Deus. Mesmo assim, abriu o colégio já. Viva a sala de aula. Meu Deus. Por que eu fui dormir? Corre pra sala de ciências. Hoje eu vou ter ciências, hein? Ai, ai. Deixa eu ver aqui. Deixa eu... Ai. E aí, professor? E aí, cara? Por que tu chegou atrasado? Da onde eu tava... dizendo aqui, todo mundo tá esperando tu pra fazer poção e tu não veio. Ah, me desculpa, professor. Não vai repetir de novo, né? Não. Vou pegar aqui. Pra fazer. Tá bom. Beleza. Epa, me desculpa. E também, o que vai acontecer? Oh, eu bebi. Uau. Tá bom. Bateu. Bateu o sinal, eu vou lá pra casa. Tchau. Agora eu vou voltar pra casa. Foi muito tri. Muito bom e muito tri. Foi a aula. Agora eu vou voltar pra casa. E hoje é um novo dia. Ouvi no celular. Meu Deus, já é. Ih, eu preciso comer. Tô com fome. Eu preciso comer e ainda vou lá no mercado. Não, vou lá no restaurante. Comer. Eu estou morrendo de fome, cara. Esse restaurante. Dá licença. E aí, cara? Tudo bem? Tu quer o quê? Eu quero 9 carne e 9 biscoito. Tá bom, pode pegar. Peguei. Depois eu vou dar os trocos. Tá bom? Beleza. Deixa eu comer aqui. E comer aqui o biscoito. Comi. Isso. Agora eu tô muito bom. Agora eu vou voltar pra casa. Já comi. Não sei o que eu vou fazer. Ô, Bolt. E, cara. Ô, Bolt, cara. Vamos brincar depois? Vamos. Tá, ele vai. Tá bom. Tu quer brincar depois? Tá bom. Eu vou ver aqui, ó. Aqui é legal. De ver aquários. Uau, uau. Olha que maneiro. Não tem ninguém hoje aqui. Estranho. É pra ter mais gente. Acho só pra enfeite. Ainda eles não veio. Vou pra casa, vou me deitar. Ai, ai, ai. Hoje é um novo dia. Acordei. Que hora é? Meu Deus,
Eu acho que vou chegar na hora certa do colégio. Porque preciso correr para ir para a aula mesmo. Deixa eu fechar aqui. E aí, Bolt? Vamos lá. Corre, vamos chegar para a aula. Vou chegar na aula. Cheguei na aula, vamos lá. E aí, professor? E aí, cara? Chegou a hora certa. Vamos pra educação física? Bora! Então vamos. Ah, vamos lá. Vamos então. Ah, hoje vai ser educação física. Eu tô muito esperado pra educação física. Meu Deus, vamos lá. Eu vou correndo mesmo. Eu tô muito inspirado pra educação física. Ai, ó. Vamos lá. Toma. Gol. Beleza. Foi pra esse lado, ó. Oh, beleza. De break. Toma. Olha o gol. Ai. Bateu. Meu Deus. Tchau, pessoal. Meu Deus, bateu, vou lá. Eu vou pra minha casa.